Esse sim! Namorados. Registrou o meu lado bom? Tem pra todo gosto. Os apaixonados, solitários, acanhados, atrapalhados. Oi, qual é o problema? Tem também os indecisos. Eu não tô pronta pra esse compromisso. Decepcionados, revoltados, criativos. Meu coração disparou. Minha nossa! Que tipo é o seu? Jamie Foxx, Julia Roberts, Bradley Cooper, Anne Hathaway, Taylor Lautner, Ashton Kutcher. Ele é casado. Idas e vindas do amor. Tela de sucessos. Nesta sexta, 11 da noite, no SBT.